Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Eliane Prado, sou criadora aqui do canal Eli Crochê Artesanato e hoje quero apresentar para vocês mais um barradinho para panos de prato, o barradinho de número 55. Hoje eu fiz ele com um tom amarelo. Este é o modelinho que nós vamos aprender hoje. Vou colocar aqui uma plaquinha preta para vocês melhor visualizarem os pontos. Ok, pessoal, ele ficou um barrado muito bonito. Ele é bem fácil de ser executado. Posso classificar como um barrado econômico, tá? Você faz rapidinho aí e para vendas, então ele é perfeito, certo? Então, pessoal, o barrado de número 55, ele contém aqui 9 carreiras, tá? Eu contando aqui, ó, dá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 carreiras. E ele tem um total aqui de 12 motivos, tá? Esses picôzinhos aqui, cada um eu conto aqui como um motivo, né? Então, eu tenho 12 motivos, tá? E este pano aqui, ele é um tamanho de 45 por 71. E o múltiplo deste barrado aqui é 6 mais 1, certo? Então, aqui, primeiramente, eu caseei meu pano pelo lado direito, separado aqui de duas correntinhas. Aí eu comecei aqui, né, pelo lado que eu vou iniciar o meu barrado, fiz as laterais que tem 71, né, centímetros. Fiz a outra parte de 45 centímetros, vim para o outro lado aqui e terminei aqui. Aí aqui eu comecei a fazer meus caseados e comecei a contar: 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E assim por diante, de 6 em 6, e no final tem que sobrar um caseado para as extremidades ficarem iguais, tá? Então, pessoal, para vocês terem uma noção de quantos caseados eu gastei aqui no meu pano de tamanho 45 por 71, eu fiz 12 vezes 6 caseados, tá? Então, eu fiz aqui 6, mais 6, mais 6, mais 6, e assim por diante. Aí, eu fiz 12 vezes, né? Que aí, fazendo aí o cálculo, dá 72 caseados, mais um caseado que eu preciso para ficar com um total de 73 caseados para as extremidades ficarem iguais, tá? Então, eu fui caseando 1, 2, 3, 4, 5, 6, deu uma vez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, deu 2 vezes, e assim por diante. Então, deu 12 vezes 6 caseados aqui que eu fiz no meu pano, ok? Bom, pessoal, essa, né, eram as informações que eu precisava passar para vocês. Material, agulha de 1,25 milímetros, a tesoura, a linha, eu usei este amarelo aqui, de fio 100% algodão, Tex 151. Aqui embaixo no box de informações vou deixar marca da linha e numeração do fio, né, da cor, certo? E pessoal, e desde já quero muito agradecer a todos que estão aí se inscrevendo no canal, estão assistindo às aulas, deixando os comentários. E se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, deixe seu joinha, seu like, compartilhe os vídeos. E na hora da inscrição, ative o sininho para você receber notificação de vídeos quando eu postar aqui no YouTube, ok? E praticamente todos os dias entra vídeo novo aí no canal, tá? Eu faço a versão em destro e no dia seguinte entra a versão em canhoto, do mesmo barradinho, tá? Porque a gente tem que atender aí os dois lados, ok? Então, pessoal, ir lá nas redes sociais, né, Instagram e Facebook, se vocês quiserem, vão ser bem-vindos lá, né, se começarem a me seguir, porque lá eu posto todas as fotos dos trabalhos que eu vou trazer aqui para o canal. Pessoal, então eu vou organizar aqui o meu cantinho e daqui a pouco eu volto para a gente começar a fazer este lindo barrado para pano de prato. Iniciando o nosso trabalho, vamos fazer 3 correntinhas, lembrando que eu fiz o meu caseado pelo lado direito do pano, separado de 2 correntinhas.
Fiz aqui minhas três correntinhas e coloco mais três pontos alto. Fiquei com um total de quatro pontos alto. Vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou pular dois caseados de base e neste ponto aqui de base eu vou colocar um ponto baixo, três correntes e aqui vou colocar outro ponto baixo. Assim que está ficando o meu trabalho. Faço uma, duas, três, quatro correntes, pulo um, dois e venho aqui, ó, para dentro do próximo caseado e faço quatro pontos alto. Um, dois, três, quatro correntinhas, pulo dois caseados de base, venho aqui para o próximo e faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, e aqui no próximo ponto de base eu faço um ponto baixo. Meu trabalho está ficando assim. Agora faço um, dois, três, quatro correntinhas, pulo dois caseados de base, e aqui no terceiro caseado eu faço quatro pontos alto. Um, dois, três, quatro correntes, pulo dois caseados de base, venho aqui para o próximo. Faço um ponto baixo, três correntinhas. No próximo ponto de base, eu faço um ponto baixo. Repito aqui as quatro correntes, pulo dois caseados de base, venho aqui para o próximo, para dentro do caseado. Então, pessoal, a primeira carreira será esta repetição, tá? Lembrando que lá no finalzinho a gente tem que fazer, né, o ponto baixo, três correntes, ponto baixo, quatro correntinhas, pula dois caseados de base e no último caseado a gente coloca os quatro pontos alto. Vão fazendo de vocês, daqui a pouquinho eu volto para darmos continuidade. Bom, pessoal, aqui eu terminei a primeira carreira, como expliquei para vocês. O final aqui ficou igual ao início, com os quatro pontos alto aqui no final. Agora a gente vai fazer uma corrente e vai virar o pano. Depois que eu virei o pano aqui, nós vamos fazer um ponto baixo aqui neste primeiro ponto de base. Faço aqui três correntinhas e no último ponto aqui, ó, dos quatro, né? No último aqui, a gente coloca também um ponto baixo. E aí, a gente fez uma argolinha aqui, ó. Certo? Deixa eu ver, melhorar aqui um pouquinho a luz. Isso. Agora, a gente faz quatro correntes. E aqui, ó, dentro desta argolinha que se formou aqui da primeira carreira, a gente coloca os quatro pontos alto. Faz uma, duas, três, quatro correntes. E aqui, ó, no primeiro ponto de base, a gente coloca um ponto baixo, três correntinhas. E aqui no último ponto de base, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntes. Nesta argolinha aqui, a gente coloca quatro pontos alto, uma, duas, três, quatro correntes, e aqui, ó, no primeiro ponto de base, eu coloco um ponto baixo, uma, duas, três correntes, e no outro ponto aqui, ó, o último de base aqui, eu faço um ponto baixo. Repito, quatro correntes, e aqui eu coloco quatro pontos alto. Assim que está ficando meu trabalho. Depois dos quatro pontos alto, repito as quatro correntes, faço um ponto baixo aqui no próximo ponto de base, três correntinhas, e no último ponto de base aqui faço um ponto baixo, quatro correntes, e aqui eu repito os quatro pontos alto.
Certo, pessoal? Então a repetição da segunda carreira será esta, e lá no finalzinho também, né? Nós vamos terminar aqui com as quatro correntes. Lá no último conjuntinho de quatro pontos altos, a gente vai colocar um ponto baixo no primeiro ponto de base, três correntes, e um ponto baixo no último ponto de base, tá? Que é o ponto alto. Aí faço de vocês, daqui a pouquinho eu volto. Bom, pessoal, aqui eu terminei a segunda carreira da maneira que eu expliquei. Aqui eu fiz o ponto baixo, três correntes, ponto baixo aqui no último ponto de base aqui da carreira anterior. Depois eu fiz quatro correntes, quatro pontos altos aqui na argolinha de base. Aqui eu fiz quatro correntinhas, um ponto baixo aqui no primeiro ponto de base, três correntes e um ponto baixo aqui no finalzinho. Agora aqui nós vamos fazer uma correntinha e vamos virar o pano. Pessoal, aqui dentro, ó, da argolinha, vocês vão fazer aqui, ó, um ponto baixíssimo e vão subir três correntinhas e vão fazer mais três pontos alto. Assim, vamos continuar com as quatro correntes. Neste ponto de base aqui, ó, a gente coloca um ponto baixo, três correntes, e vem aqui para o próximo ponto aqui de base, ó. Então, praticamente, nós estamos repetindo a primeira carreira aqui quando a gente começou, tá? Vamos continuar com as quatro correntes. Dentro aqui, ó, da argolinha, nós vamos fazer os quatro pontos alto, quatro correntes. Aqui a gente vai prender com um ponto baixo, três correntinhas, e aqui no outro ponto de base a gente fecha com um ponto baixo. Quatro correntes dentro da argolinha aqui, quatro pontos alto. Assim. Para continuar, a gente faz quatro correntes, vem aqui, ó, prende no ponto de base, três correntinhas e prende aqui com ponto baixo no outro ponto de base. Repetimos as quatro correntes e dentro da argola a gente coloca os quatro pontos alto. Então, o trabalho está ficando assim. Tá? Lá no finalzinho, vocês vão fazer a mesma coisa, depois da argolinha aqui fechada com os dois pontos baixos, um em cada ponto de base, né? Vocês vão fazer quatro correntes e quatro pontos alto. Façam de vocês, daqui a pouquinho eu volto para a gente continuar. Bom, pessoal, aqui eu terminei já a terceira carreira, o finalzinho aqui, né? A gente ficou com os quatro pontos alto. Ok? Então, para a gente ir para a quarta carreira aqui agora, a gente vai fazer uma correntinha, vai virar o pano, e no primeiro ponto aqui de base, nós vamos fazer um ponto baixo. Três correntes e vamos aqui, ó, no último ponto de base, fazer um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntes e nesta argolinha aqui, ó, dentro dela a gente coloca os quatro pontos alto. Uma, duas, três, quatro correntes. Aqui no próximo ponto de base a gente coloca um ponto baixo. Três correntinhas e mais um ponto baixo, tá, pessoal? Se vocês observarem, nós estamos repetindo a segunda carreira aqui na quarta carreira, tá? Então, nós vamos fazendo este processo até o finalzinho do nosso pano de prato. Depois, aqui que eu fiz o ponto baixo, né? Quatro correntes, e aqui eu faço quatro pontos alto. Então,
Esta carreira de número 4 é a repetição da segunda carreira. Então, quando a gente chega aqui no conjuntinho de ponto alto, né, a gente primeiro faz as quatro correntes, ponto baixo, três correntes, ponto baixo, repete as quatro correntes, ponto alto aqui, que são um total de quatro. E daí a gente volta a fazer as quatro correntinhas, prende aqui com um ponto baixo, três correntes, um ponto baixo aqui no último ponto de base, quatro correntes e faz os quatro pontos alto aqui na argolinha. Tá bom? Então a repetição do nosso trabalho será esta. Aí vão fazendo de vocês, chegando lá no final, nós também vamos terminar com as quatro correntes, um ponto baixo aqui no primeiro ponto de base, três correntinhas e um ponto baixo no último ponto de base, tá? Tá ficando assim nosso trabalho, ó. Pessoal, aqui eu terminei a quarta carreira, tá? Igual eu expliquei para vocês. A gente faz aqui os quatro pontos alto. Quatro correntinhas, fecha um ponto baixo aqui na base, três correntinhas e fecha um ponto baixo aqui no último ponto de base. Antes de virar aqui o nosso trabalho, a gente faz uma correntinha, eu já fiz aqui a minha, aí eu viro o pano e vamos fazer um ponto baixíssimo. Aqui, ó, a gente passa a agulha dentro da argola e faz um ponto baixíssimo, sobe três correntes e faz mais três pontos alto. Aqui nós vamos repetir mais uma vez a carreira de número 2 aqui, ó, tá? Perdão, a carreira de número 3. Aqui, ó, porque a gente já fez as argolinhas e os quatro pontos alto aqui. Então, a gente tá repetindo a carreira de número 3, tá? Então, depois que eu fiz os quatro pontos alto, quatro correntes, um ponto baixo, três correntinhas, e a gente fecha aqui no último ponto de base. Quatro correntes, aqui na argola faz quatro pontos alto. Quatro correntes e aqui no próximo ponto de base eu fecho um ponto baixo, três correntinhas e mais um ponto baixo aqui no último ponto de base. Quatro correntes e a gente repete aqui os pontos alto. Então, pessoal, praticamente, né, nós fizemos as carreiras todas de repetição, né? A primeira carreira aqui, ó, nós estamos repetindo na terceira e na quinta carreira. E a segunda carreira aqui, nós estamos repetindo aqui na quarta, ok? Então, vão fazendo de vocês, que daqui a pouquinho eu volto para a gente dar continuidade, ok? Terminei aqui, então, a quinta carreira. Com quatro pontos alto. Agora, a sexta carreira aqui, antes de virar o pano, eu faço uma correntinha. Viro aqui o meu pano. E aqui, nós vamos fazer no primeiro ponto aqui, ó, de base, nós vamos fazer um ponto baixo. Mais um ponto baixo, mais outro ponto baixo e mais outro ponto baixo. Então, eu fiquei com quatro pontos baixos aqui no início do nosso trabalho. Vou fazer apenas duas correntinhas e nesta alcinha aqui, ó, nós vamos colocar sete pontos alto. Aqui eu pus dois, três, quatro, cinco. 6 e 7. Coloquei 7 pontos alto. Aqui eu coloco duas correntes
E aqui eu vou fazer quatro pontos baixos, igual lá no início, ó. Um, dois, três e quatro. Deixa eu ampliar um pouquinho, melhorar aqui o foco. Porque com essas linhas muito finas, ela desfoca um pouco. Ó, duas correntes. Laço meu fio dentro desta argola, nós vamos fazer sete pontos alto. Deixa eu ver aqui, eu fiz cinco, seis e o sétimo. Faço duas correntes e aqui, ó, eu coloco ponto baixo, um ponto baixo para cada ponto de base. Duas correntes, aí quando eu chego na argolinha aqui, eu coloco sete pontos. Coloco sete pontos alto. Eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Duas correntes e faço aqui quatro pontos baixo. Duas correntes na argolinha que eu coloco sete pontos alto aqui. Três, cinco, seis e sete. Tá, pessoal? Então, a repetição será esta do nosso trabalho. Chegando lá no finalzinho, você vai colocar sete pontos alto na argolinha, vai fazer duas correntes e colocar quatro pontos baixo, igual nós fizemos aqui, certo? Bom, pessoal, aqui eu terminei a sexta carreira com os sete pontos alto, duas correntes e quatro pontos baixos. Agora, para a gente virar, a gente faz uma correntinha, vira o pano, e aqui nós vamos fazer novamente quatro pontos baixos. Ó, aqui no primeiro ponto de base, eu faço um, dois, três e quatro pontos baixo, tá? Assim ficou meu canto. Aqui eu faço apenas uma corrente. Aqui, ó, no primeiro ponto de base, eu vou fazer um ponto alto, uma corrente e um ponto alto. Uma corrente, um ponto alto. Então, aqui, pessoal, nós vamos repetir todos os pontos de base, apenas vamos separá-los de uma correntinha. Tá? Então, eu tô colocando uma corrente e um ponto alto. Uma corrente e um ponto alto. Então, eu fiquei aqui com um total de sete pontos altos separados de uma correntinha, tá? Coloquei uma correntinha aqui e entre todos esses pontos aqui que eu acabei de fazer. Agora, aqui eu repito, uma correntinha apenas e aqui eu faço os quatro pontos baixo. Um, dois, três, quatro, ó, tá? Então, nós estamos ficando assim com o nosso canto. E aqui a gente dá continuidade no nosso trabalho, ó. Eu faço uma corrente e para cada ponto de base, eu faço um ponto alto e uma corrente. Um ponto alto, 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 uma corrente. Um ponto alto aqui pra gente encerrar. Então, ficou assim meu trabalho, ó. Uma correntinha e faço os quatro pontos baixo. Um, dois, três e quatro, uma corrente, e aqui eu volto a repetir os pontos altos separados de uma correntinha. Ok?
Então, pessoal, a repetição do nosso trabalho será esta. Até o finalzinho, nós vamos fazendo esses motivos que eu acabei de explicar, correntinha e ponto alto. E aqui nós vamos fazer os quatro pontos baixos, tá? E no finalzinho a mesma coisa, faz aqui os sete pontos altos separados de uma correntinha, aqui uma correntinha e quatro pontos baixos. Bom, pessoal, aqui eu terminei a carreira, tá? Com os sete pontos altos separados de uma correntinha, aqui eu coloquei uma correntinha e repeti os quatro pontos baixos. Faço uma correntinha, viro o pano. E aqui eu vou fazer um ponto baixo aqui no primeiro ponto de base, e mais um ponto baixo aqui no próximo ponto de base, tá? E faço aqui o terceiro ponto baixo. Então, eu só fiz três pontos baixos. Aqui eu vou fazer uma correntinha. E aqui, ó, eu vou repetir um ponto alto sobre o ponto de base aqui. E vou também colocar um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha. Então, nós vamos praticamente fazer a repetição da carreira anterior, tá? Para cada ponto alto, a gente faz uma correntinha de separação. Corrente, e aqui a gente coloca um ponto alto, corrente, coloca aqui um ponto alto. Assim. Aqui a gente faz uma correntinha e vamos pular aqui, ó, o primeiro ponto baixo de base, vamos para o segundo aqui, ó. E vamos fazer mais um ponto baixo. Vão ser dois pontos baixos aqui. Nós vamos fazer no meio do trabalho, tá? Uma corrente, vem aqui, ó, para o próximo ponto de base. Vou repetir o que acabamos de fazer um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto. Uma corrente, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto e uma corrente. Aqui a gente pula o primeiro ponto de base, né, que é o ponto baixo, a gente faz um ponto baixo e dois pontos baixos, uma correntinha, e aqui a gente começa a repetir este motivo que a gente acabou de fazer, tá? A repetição aqui dos sete pontos alto separado de correntinha, tá, pessoal? Então, nós vamos fazer assim até o final. Chegando lá, nós vamos apenas, né, fazer os sete pontos separados de uma corrente. Aqui, uma correntinha, né, de separação que nós fizemos. O primeiro ponto de base a gente não faz. E a gente faz um, dois, três pontos baixos, tá? Eu vou fazer o meu, mas eu mostro para vocês, tá? E daí a gente volta para fazer a última carreira. Bom, pessoal, aqui a gente terminou a oitava carreira, só para confirmar: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, tá? Então, aqui eu fiz a repetição dos sete pontos alto separado de uma correntinha. Aqui eu fiz uma correntinha, pulei aqui, ó, um ponto baixo de base, fiz um, dois, três pontos baixo, certo? Agora aqui a gente vai fazer uma correntinha, nós vamos fazer a última carreira agora. Aqui nós vamos fazer o seguinte: depois que eu fiz a correntinha, virei o trabalho, aqui eu faço um ponto baixo. E mais duas correntes. E no próximo ponto de base aqui, ó, eu faço outro ponto alto. Faço aqui uma, duas, três, quatro correntinhas. E aqui, ó, na base aqui do ponto alto, eu faço um picô.
Assim. Aí aqui eu já venho direto para este primeiro ponto da base aqui, ó. Faço um ponto alto, quatro correntes, fecho o picô. Venho aqui, ó, no próximo ponto, faço a mesma coisa, ó. Um ponto alto, quatro correntes e fecho o picô. Vou fazer este processo para cada ponto de base. Quatro correntes aqui na base do ponto alto, fecho um picô, faço outro ponto alto, quatro correntes, fecho o picô e eu venho trabalhando aqui todos os pontos de base com ponto alto. Quatro correntes, fecho aqui o picô na base. Assim, quatro correntes, fecho o picô aqui na base e faço aqui meu último ponto. Assim, ó. Então, eu fiquei assim com o meu canto. Agora, aqui, pessoal, a gente passa direto, tá? Ó, já faz um ponto alto aqui, ó. E já faz as quatro correntes e fecha o picô. E já vem para o próximo ponto aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Fecha aqui o picô com ponto baixo e já vem aqui para o próximo, ó. Tá? Então, nosso trabalho está ficando assim. Eu vou fazer mais este motivo até ali o final dele com vocês. Quatro correntes, fecha picô na base. E o próximo ponto aqui eu faço um ponto alto, quatro correntes. E assim eu vou fazendo até terminar aqui o segundo motivo. Assim, ó. Um, dois, três, quatro. Fecho aqui, ó, um ponto baixo e faço o último ponto alto. Então, o trabalho tá ficando assim. Aí, para continuar, a gente já vem direto para o próximo ponto aqui, ó. A gente faz um ponto alto, tá? E daí começa a fazer o picô. Então, pessoal, vão fazendo de vocês da maneira que eu acabei de explicar. Aí, chegando aqui no finalzinho, lá do outro lado, eu faço com vocês, tá bom? Bom, gente, para finalizar aqui a carreira, então, nosso trabalho ficou assim. Aqui eu já fiz, né, os meus sete pontos alto com os picôs de quatro correntinhas. E para finalizar aqui agora, eu vou fazer o último picô, que são as quatro correntes. Fecho aqui na base. E vou fazer aqui, ó, dois pontos alto. Pulo um ponto baixo aqui de base e venho aqui, ó, pro segundo ponto baixo de base, faço um ponto alto. E o último aqui, ó, ponto de base, eu faço outro ponto alto. Faço uma correntinha e aqui a gente já pode cortar o fio que nós já encerramos o nosso barradinho. Aqui depois eu passo o fio entre os pontos aqui no verso aqui do trabalho, tá, pessoal? Então, este é o trabalhinho que nós aprendemos hoje. Ele é super fácil, rápido e econômico também, tá? Vou colocar aqui só uma plaquinha preta para vocês melhor visualizar os pontos. Então, ele ficou assim, pessoal, ó. Um barrado muito bonito. Além de rápido e fácil, ok? Então, pessoal, hoje era a aulinha que eu queria trazer para você. Se gostou, já deixe seu like, seu joinha, se inscreva no canal, compartilhe os vídeos e na hora da inscrição, ative o sininho para você receber notificação de vídeo quando eu postar no YouTube e nas redes sociais, Facebook, Instagram, Eliane Prado 03.
Lá eu posto fotos de todos os trabalhos que eu vou trazer aqui para o canal. Pessoal, um grande abraço para todos, fiquem com Deus e até a próxima videoaula. Tchau!